pessoal, seja bem-vindo mais uma vez aqui no canal. Estamos aqui hoje para demonstrar uma montagem aqui de um tampo de mesa, utilizando a técnica de emendar as pranchas aqui, as tábuas, com cavilha. Nós já temos aqui no canal um vídeo aí mostrando como se faz esse tipo de trabalho com a fresa, utilizando o encaixe macho e fêmea. Então hoje a gente vai trabalhar aqui com esse gabarito aqui, né? O gabarito que a gente tem aí, já há um tempo que a gente tem, e hoje a gente optou por essa técnica de montagem com cavilhas. Então vamos lá, pessoal. Eu já fiz alguns furos aqui para adiantar o processo, mas vou explicar aqui a metodologia que a gente utiliza desde o início. Para quem deseja fazer e tem o gabarito aí, como diz, está fácil de fazer, certo? Olha, isso aqui é um tampo de mesa, vai ser um tampo de mesa, vai ser unido essas pranchas, essas três pranchas aqui para formar o tampo da mesa. Eu já fiz a demarcação aqui, eu gosto de colocar cavilha de 20 em 20 centímetros. Aí eu já fiz a demarcação aqui, vocês podem ver que já está até marcado. Já fiz a furação em algumas duas peças aqui. A gente vai fazer a furação dessa peça do meio. E eu vou demonstrar aqui uma técnica, uma manha do gabarito, que é coisa muito simples. Cavilha sem esse gabarito fica muito difícil dar certo. Ele é um gabarito realmente necessário para você estar fazendo um serviço de qualidade. Vamos utilizar aqui cavilha de 10 milímetros. Esse gabarito ele utiliza aqui 6 para 6 milímetros, 8 milímetros e 10 milímetros. Já estou com a broca aqui, a broca 10. Esse gabarito acompanha ele essas três brocas e os limitadores para estar limitando a profundidade do buraco e para as cavilhas. Ele é um gabarito regular, o foco aqui não é muito esse gabarito, por isso não vou demonstrar muita coisa dele. Ele tem essa regulagem nesse batente aqui. Tem dois manípulos, um de cada lado. Regulagem para você centralizar o furo na peça, certo? Eu não vou estar entrando muito em detalhes nesse gabarito aqui, porque não é o nosso foco do vídeo de hoje. Mas aqui você regula o centro da peça através desses manípulos aqui. E com esse batente aqui na broca, você regula a profundidade do furo que você deseja fazer. Então vamos lá, eu vou estar montando aqui para estar furando essa peça do meio. E vou estar demonstrando aqui qual que é a técnica mais simples que está utilizando com esse gabarito aqui, ok? Aqui, pessoal, só para deixar uma dica que tem que ser feito, senão dá errado. Mesmo você centralizando o gabarito para furar bem centralizado na peça aqui, mesmo que esteja muito certo, vou passar uma dica aqui importante que vai fazer o negócio funcionar 100%. Vocês podem ver que essa prancha aqui já foi toda furada, certo? Eu vou instalar nesses buracos aqui cavilhas, que vai ser o guia dos buracos dessa parte central aqui, certo? Então o que acontece? Eu vou pegar essa prancha aqui e vou estar prendendo ela nessa aqui para estar fazendo essa furação. Porque se você furar simplesmente pelo risco, normalmente que vai dar errado. Quase sempre dá errado. Certo, pessoal? Então a técnica é o seguinte: o tampo está montado. Além das marcações que eu faço aqui para não ter erro, para você saber qual que é o lado de cima ou o lado de baixo do seu tampo, a técnica que eu utilizo é o seguinte: eu pego essa prancha, eu já viro ela ao contrário. Aí eu já pego essa prancha do meio e já coloco aqui. Com os riscos que foram feitos anteriores já alinhados. Olha só, estão aqui, olha. Estão alinhados, certo? Próximo passo, eu vou prender uma peça na outra. Vou apanhar um sarginho. Próximo passo. Vou prender uma peça na outra. Isso aqui vai facilitar muito e vai diminuir a margem de erro do seu trabalho aí. Esse
esse detalhe aqui. Então tá aí, pessoal. Uma peça presa na outra. Essa peça vai, logicamente, ela vai virar. E essa parte aqui, a parte de cima, e essa aqui também é a parte de cima. Como se essa peça tivesse quebrada, e a gente vai virar ela e vai emendar com o cabide. Ok? Vou virar a peça aqui para ficar mais fácil a gente fazer a combinação. Aqui, pessoal, então já tem essa furação que eu já deixei pronta para agilizar nosso vídeo. A gente vai usar essa furação como piloto para a furação da peça central da mesa, certo? Então aqui eu vou instalar as próprias cavilhas na furação aqui. A manha, pessoal, é o seguinte. A gente vai usar, tá usando cavilha de 10, furo central, e aqui tem o furo central, né? Também de 10 milímetros. A manha para o serviço ficar alinhado e perfeito é essa aí. A gente vai utilizar a própria cavilha como guia para o buraco da outra peça. Olha só. Encaixou aqui, segurou o gabarito no lugar, já pode fazer a furação. Então essa parte já toda a furação feita, vocês podem ver que fica bem alinhadinho. Aí daqui a pouco, na hora da montagem, vocês vão ver que esse procedimento é bacana. Fica perfeita a furação, as cavilhas se alinham perfeitamente, ok? Então aqui, pessoal, dando seguimento, a gente já fez todas as furações, como vocês puderam acompanhar aí. Aí vamos começar agora o fechamento do tampo da mesa. A gente começa aqui a parte da cola nos buraquinhos das cavilhas. Como vocês podem ver, fica certinho a montagem. As cavilhas não dá desencontro na furação. Fica bem certinho. Pequena diferença que fica, sai na lixa.
Fica basicamente pronto o tampo da mesa. Vocês podem reparar que fica bem certinho. Olha só. Bem ajustado, niveladinho. Aqui a gente ainda vai instalar uma travessa aqui com sargentos para ela não empenar, certo? E posteriormente o chassi dessa mesa já está pronto. O chassi que eu digo é a armação com os pés e a base está pronta. Posteriormente, após 24 horas aqui sendo prensado, a gente já vai instalar na mesa. E aí a gente vai pôr a foto da mesa e depois de pronta aí, com esse tampo aí emendado na técnica da cavilha. Ok? Vamos instalar aqui agora as barras, o sarrafo de madeira, na verdade, com o sargento para manter ele mais alinhado possível, sem ele ficar envergando. Porque quando a gente prensa com o sargento assim, é habitual ela dar uma empenada. Aí a gente vai prensar aqui agora para com as sarrafas de madeira e os sais dos grampos para ele ficar certinho. Certinho? Então tá aí, pessoal, montado. Agora, depois da secagem, já vai para a mesa e a montagem final. Vai seguir o acabamento, depois a gente coloca um videozinho dela pronto aí. Ok? Aí, pessoal, comprometido mostrar o resultado do tampo de mesa que a gente, né, estava montando, deixou colar, né, no prazo aí, agora tá pronto. Montado na cavilha, né, igual a gente mostrou. Fica perfeito, com o gabarito lá. Quase que a gente não percebe que foi feita uma emenda de madeira. Tamanha precisão que fica. Olha só. E foi feito só um lixamento leve, só para remover o excesso de cola. Passei só uma lixazinha rápida para tirar o restinho de cola que fica nas frestas aqui onde foi feita a emenda. Tem alguns lugares que a gente nem percebe que foi emendado. Fica um trabalho excelente. Olha só para vocês verem, ele foi emendado aqui, tá vendo? Mas quase que imperceptível, que dá para perceber que foi emendado, mas por causa da diferença da fibra da madeira. Olha só, aqui também, ó, é uma das emendas, dá para perceber do tom, a diferença do tom de madeira, mas fica perfeito. Aqui ainda vai ser feito o acabamento final, né? Para encher todos os buraquinhos, que esse tipo de mesa eu gosto de parafusar bem parafusado, né, para não ocorrer incidência de empenamento do tampo. Mas aí a mesinha tá quase pronta, vai para a parte do acabamento final agora e verniz. É um gabarito, pessoal, da Millescraft, eu não sei pronunciar direito. Como eu falei, não ia falar muito dele, porque não é o foco do vídeo, mas é para quem quiser se aprofundar mais, se interessar pelo gabarito, pode deixar no comentário aí que eu envio. Envio o link de onde foi comprado, o link certinho para você estar comprando o gabarito igual ao nosso. Não estou fazendo propaganda para ninguém, já não é patrocinado por ninguém. Mas quem precisar, tiver dúvidas sobre o gabarito, a gente esclarece. Quem puder assistir o vídeo e gostar, claro, né? Puder se inscrever no canal, a gente está sempre postando vídeo da forma que a gente faz as coisas aqui. Quem puder estar se inscrevendo, dando joinha lá, vai estar nos ajudando cada vez mais a poder gravar e demonstrar, não é ensinar ninguém, mas demonstrar como que a gente produz as nossas coisas aqui. Tá ok, pessoal? Muito obrigado.